Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. Os remanescentes do pânico, aos poucos vão deixando de existir na Band. Entre os poucos que sobraram, outros três foram dispensados da produção do Datena no começo da semana. Os salários mais altos em relação aos demais acabam pesando na decisão, e é bom lembrar que há todo um processo de contenção de gastos em curso. Ainda há alguns profissionais do extinto pânico na equipe do Diário Superpoderosas. Mas acreditasse que eles não correm perigo, porque o programa, mesmo com audiência sofrível, está se pagando. Já no lado artístico, Lucas Selfie é dos poucos que trabalhavam no Pânico, que permanece na Band, na sua programação de domingo, via Sorrisos. Asterisco colaborou José Carlos Neri.